Obrigado, pediatra brasileiro, por ter convidado o nosso time a lutar por você. Na defesa profissional, nós vamos buscar resgatar o seu trabalho, o reconhecimento ao seu trabalho e também resgatar a pediatria. Já há um mês estamos trabalhando e com resultados bastante bons para o futuro. Já conseguimos, nesse momento, uma luta muito interessante em relação à tributação do seu trabalho, que vai ter uma redução importante. Então, portanto, contamos com o seu apoio permanente e estaremos aqui lutando dioturnamente por você, porque nós queremos o pediatra reconhecido nacionalmente e a pediatria brasileira no local que ela realmente deve ser colocada.